E aí, pessoal, tudo Bom, certo? aí Então, tudo direto, toda cor. como prometido, né? Nós estamos assim com dois grandes convidados. Hoje nós não estamos lá no Instagram e é providencial e de certa forma é proposital o que nós estamos fazendo para fazer essa experiência e inaugurando a nossa transmissão somente pelo YouTube. E vocês já conhecem um craque, um grande amigo, né, meu grande parceiro, o Tuba. Então, professor Luiz Fernando Aquini, ele hoje, a Oi. gente estava perguntando antes de começar a live aí, a gente estava perguntando umas coisas para ele. No final da live ele conta, ele vai falar para vocês, ele vai abrir o jogo, tá? Agora não. E ao mesmo Sobre o quê? tempo, ele. A gente está convidando assim o professor Luiz Lopes, o grande Tininho, que está hoje radicado em Portugal, e outro grande amigo, irmão, grande parceiro com que eu tenho a honra. Meu pai dizia o seguinte: me diga com quem andas que eu saberei quem tu és. Pá! Olha a turma que eu entrei. Então eu estou muito bem acompanhado. Professor Ronei Pinto, ele vai falar um pouquinho também da sua trajetória. E eu vou passar então a palavra agora para o Tuba. Tuba, é tudo Já tem, contigo aí. ok. Apresenta os seus Gente, amigos, os parceiros. uma boa tarde para vocês aí no Brasil, uma boa noite aqui para nós, quem está em Portugal. Estamos, eu e o Tininho estamos aqui próximos, estamos, na verdade, estamos de férias, num período curtindo aqui uma praia, mas sempre atento, né, ao nosso, à nossa live de sexta-feira. Então é o seguinte, gente, uma boa tarde, boa noite para quem está chegando. Eu estou vendo aqui que no YouTube já tem gente aqui, ok? Outra coisa importante, antes de eu começar a falar, vocês falem para nós aqui, pode comentar se o som tá bom, se a imagem tá ok. Tá? Vão falando aqui para nós, porque eu vou recebendo aqui os comentários de vocês. Então é o seguinte, gente, hoje resolvemos então reunir essa turma boa, forte aqui, para falar de um tema que é muito pouco conhecido aí no Brasil e mesmo aqui pela Europa. Apesar que essa metodologia isotom, ela foi criada aqui na Rússia por um cientista russo chamado Vitor Selyanov, que nós tivemos o prazer, nós, eu e o Tininho, primeiro que eu ainda, tivemos o prazer de conhecê-lo pessoalmente, né? Que ele veio aqui em Portugal, nós tivemos a felicidade de trazê-lo aqui em Portugal para ministrar alguns cursos aqui, para tentar espalhar um pouco dessa metodologia que achamos bastante interessante. Mas isso o Tininho também vai falar um pouco mais, porque ele foi lá na Rússia buscar essa informação, tá bem? E aí depois, no ano seguinte, que o Selyanov veio para cá. Nós chamávamos ele carinhosamente de velho. Então, quando a gente aqui na live chamar velho, você já sabe que é o velho, que é o Vitor Selyanov. In memoriam, porque ele em 2017 ele partiu, ele foi fazer pesquisa, não sei aonde, foi. Mas não está aqui na Terra mais, tá bem? Mas com certeza o velho foi pesquisar alguma coisa lá para cima, tá bem? Não tenha dúvida. Então é isso, gente. Hoje nós vamos falar um pouco sobre, então, sobre essa metodologia que foi desenvolvida, foi a primeira metodologia na Rússia criada para a área da saúde, para a área do fitness, tá bem? Então hoje, agora eu apresento vocês, eu queria que vocês conhecessem um pouco o Tininho, Luiz Altino, que é um parceiro de guerra aí desde do início dos anos 90 aqui em Portugal. Eu tive o prazer de conhecer e a gente já fez aí muita coisa junto aí, fizemos no caso, né, específico, fizemos uma parceria para trazer alguns cursos de qualidade aqui para Portugal, incluindo o curso de isotom do Selyanov. Tininho, fala um pouquinho então aí dessa tua trajetória até aqui. Bem, eu fiz o meu curso lá em Salvador e na Católica, e pouco tempo depois eu vim para Portugal, e aqui a gente trabalhava na área do fitness, começou a desenvolver um bocado a área do fitness aqui, e nesse sentido
de aprender mais, de colher mais informações, surgiu uma oportunidade de, com Antônio Carlos Gomes, a gente ia para a Rússia fazer um curso lá. E aí fui eu, o André e o Paulo, nos mandamos para lá, encontramos um grupo de brasileiros que fazia parte do curso, e tivemos, era um curso de aperfeiçoamento em metodologia do treino e treino de força. E tínhamos blocos de aulas de biomecânica, de psicologia do desporto, várias coisas. E num desses cursos, apareceu lá um sujeito falando sobre biologia do esporte, né? A biologia do desporto. E com uma ideia completamente fora da caixa, umas ideias assim completamente fora da caixa. Bem, nós fizemos o trabalho dele lá, que era o Celo Yanov, que me permita antes dizer o seguinte: na medicina chinesa tem uma frase que diz assim: quando você beber da água, né, nunca esqueça a fonte. E onde quer que ele esteja lá, o Celo Yanov, eu dou o meu alô para ele, porque era uma pessoa bem fora da caixa, bem fora da caixa, sabe? E tudo isso existe, digamos assim, por causa dele. Essa foi a fonte da informação. Bom, e aí, lá mesmo, depois que a gente acabou de ter o bloco de aulas com ele, eu saí, olhei para o André e disse para ele: rapaz, o que que se passa agora? Minha cabeça virou de cabeça para baixo. E aí chamamos um rapaz que fazia a tradução lá dos cursos e pedimos para ele, para falar com o Celianov, se ele podia dar um curso para a gente, lá ainda, fora as outras aulas que a gente tinha, só sobre aquele sistema. E ele aceitou, e tivemos mais lá 4, 5 horas fazendo perguntas diretas para ele. Pronto, voltamos para Portugal, minha cabeça estava um melão desse tamanho. E quando chegou aqui, rapaz, é verdade, estava um melão desse tamanho. Não só a minha, né? A do André e do Paulo também. E, rapaz, quando chegou aqui, aí fizemos montamos um curso e o trouxemos aqui. Na verdade, nós o trouxemos aqui 3 vezes. Cada vez que ele vinha cá, ele passava, dava 3, 4 dias de curso, ficava aqui 15 dias. E a gente bebendo de canudinho, né? Já sabe como é que é. E dessas vezes, o Tuba, a gente fez esse trabalho juntos. As 2 primeiras foi com o André. E o Isoton, rapaz, quer que fale um pouco sobre ele agora, Tuba? Ou Não, só... daqui a pouco, então, daqui a pouquinho. Tranquilo, Então, tranquilo. agora eu só Só ia para o passar. pessoal. É, Deixa eu só diga, diga. colocar. Isso foi em 97, cara. Isso foi em Pô, pessoal, 97, vocês né? estão ficando velhos, hein? Meu Deus. É, agora, isso, Imagine. agora eu ia passar a bola para o nosso grande amigo e também baita professor, Ronei Pinto. Ronei, conta um pouquinho, então, para nós, para o pessoal entender o que que tu estás fazendo hoje em dia aí, Ronei. No teu laboratório. Bom, então vamos lá. Primeiro, obrigado pelo convite. É sempre legal estar aqui, pô, ao lado de amigos, né? De longa data. E pô, estar bem acompanhado é sempre, obviamente, muito bom para todos os Só falta o vinho, aspectos. né, cara? Só Só falta falta o vinho. vinho. Só falta o vinho. O bem completo quer que eu me retire? Mas há pouco tempo atrás, hein? Mas há pouco tempo atrás, a gente estava na presença de um vinho também, bom vinho na casa do Tuba, lembra? É Bebendo um verdade. vinho, batendo um papo. Há pouco tempo atrás, um pouco tempo É isso atrás, aí. ano passado. É isso aí. Então é sempre legal estar aí conversando sobre um tema bacana, né? O que vocês estão propondo fazer, que é discutir exercício numa lógica científica, é sempre legal, é bacana. Outro dia eu dizia para o pessoal, numa outra conversa que a gente teve aí também, com um grupo, um outro canal, com um grupo de amigos também. Os caras me perguntaram: tá, mas vem cá, cara, qual é por que treinar músculo? Por que esse negócio é importante? E eu dizia o seguinte: eu dizia que no passado, até mais ou menos aí, ao final da década de 1970, até ali por volta disso, o exercício físico ele vinha sendo demonstrado como uma coisa super importante para a saúde, né? Super importante. Então, tinha assim, dados epidemiológicos. E eu lembro, assim, quando eu li aqueles estudos do Paffenbacher, que era um dos maiores investigadores da Fisiologista? área, né?
E ele dizia, assim, apresentava indícios muito concretos de que, de fato, as pessoas viviam mais quando tinham uma capacidade física melhor desenvolvida, né? E era interessante que boa parte dos estudos, depois eu comecei a ler isso, alguns desses estudos, boa parte deles era realizado com treino aeróbio, basicamente, corrida e tudo mais. Então, assim, até mais ou menos ali para o final da década de 1970, mais especificamente 78, 79, se tinha essa ideia, não, pô, exercício é importante, né, porque ele faz os caras viver mais e melhor, há uma condição cardiorrespiratória melhor desenvolvida, e o negócio era assim, fazer exercício de natureza aeróbica. Tanto que a ginástica aeróbica estava nessa linha surgindo, né, e Final as dos anos academias. 70, exato. É, as academias eram assim, as academias que hoje têm 90% da sua área coberta, né, por exercícios localizados e máquinas, não sei o quê. Na época era o contrário, era 5, 10% da área física de uma academia, tinha lá assim, uns equipamentos de, né, ferros velhos atirados, meia dúzia de gato pingado, marombeiro fazendo força, e o resto tudo fazendo a atividade aeróbica. Lembra disso? A gente chegou a pegar isso, né? Como lembro. Éramos alunos ainda, mas pegamos isso. E, interessantemente, a partir dali, um conjunto de Eu não autores. lembro. Não, eu lembro que me contaram. Eu não, na verdade, não lembro. Eu lembro que É, um irmão me contou. como vocês são gurizinho, eu vou dizer, eu dava aula nessa época. E eu também, cara. E eu também. Eu dava aula de ginástica localizada na Volare. Imagina, uma academia De aqui de Porto Polônia. Alegre. De Polônia. E então, assim, e aí é interessante que nesse período ali, por volta de 1978, a partir dali, começaram a surgir indícios que não era só a parte aeróbia, não, a capacidade cardiorrespiratória que definia uma série de desfechos, os caras viverem mais, terem uma condição cardiorrespiratória melhor, uma condição funcional melhor. Não, os caras começaram a apresentar a ideia de que a força, né, era uma coisa que era tão ou mais importante, inclusive, do que a capacidade cardiorrespiratória. E vários autores, a partir desse período, surgiram, né, apresentando essa ideia. Então, o treino de força até ali, ele era coisa que estava vinculado a um monte de ferro no fundo da academia, ou então as competições de fisiculturismo, que tinha lá o Schwarzenegger já competindo, e vários outros, né? E, enfim, tinha essa coisa muito clara, que exercício de força era uma coisa que estava meio no submundo, assim. Ou era fisiculturista que fazia, ou era meia dúzia de marombeiro lá numa academia puxando ferro velho. E a partir dali, com essa questão de que a força era de fato importante para a saúde, os caras começaram a desenvolver ciência por trás disso. Então, até ali só se investigava, como eu vinha falando, exercício aeróbico, era exercício aeróbico intenso, mais intenso, fartlek, era só Muito treino por causa aeróbico. do Cooper, né? Também. Exato, o próprio O Cooper Cooper era o que propunha isso. comandava na época. O Instituto Cooper em Dallas, lá, basicamente fazia isso. Era exercício aeróbico, aeróbico, aeróbico. Tive o E prazer então de conhecer, cara. Tive o prazer de conhecer. eu também conheci ele, mas não conheci o Instituto, conheci o Cooper. Bom, mas aí, assim, o que a gente começou a ver? A gente começou a ver surgindo o exercício de força, mas baseado em ciência, baseado em evidência científica, e várias coisas a partir daí foram surgindo na literatura. E mudou completamente o cenário, também o cenário das academias. A gente foi vendo, com o entrar, né, dos anos de 1980 em diante, a gente começou a ver surgir nas academias espaços cada vez maiores e equipamentos cada vez mais elaborados, né, tentando fazer, né, algo de melhor para as pessoas, porque já existia, havia ali um crescente número de investigações científicas, mostrando que a força era importante mesmo, que qual eram as melhores formas de desenvolvê-la e tudo mais. E a partir dali houve uma mudança completa, completa do entendimento da importância da força no cenário da saúde. E, interessantemente, até então isso não se falava, era só, como eu disse, o exercício aeróbico. E aí, pum, a coisa mudou completamente de cenário. Tem um cara, eu acho que foi o primeiro livro, e na época se lia pouco artigo, né? Mas o primeiro livro que eu li sobre isso, e fiquei absolutamente impressionado com as informações exploradas
por ele foi aquele exercício do Michael Pollan, exercício físico na saúde e na doença. Aí eu fui pensar... Que livro antigo, né? É, exercício 90, físico... 92, 93, por aí. Não, 1980. Ah, ele 80? Foi lançado em 1980. E aí eu li aquele livro e falei, mas que engraçado, exercício físico na saúde, mas mais do que isso, na doença. Tá, e aí a gente começou a ver, então, a partir dali, aí esse mesmo autor, o Michael Pollan, começou a lançar um monte de estudos na literatura, a partir dali, mostrando que o volume era uma coisa importante, que a intensidade era uma coisa importante, que o volume era mais ou menos importante até certo ponto, existia um limite. Ele foi o primeiro sujeito no mundo, que eu tenha conhecimento, e acho que foi, a comparar, por exemplo, um volume baixo com um volume alto, verificando os efeitos que isso tinha. E ele foi o primeiro sujeito a apresentar a ideia de que não se precisa treinar muito para ganhar a mesma coisa. Ele, por exemplo, em 1994, foi o primeiro sujeito a apresentar um estudo na literatura dizendo, olha aqui, ó, uma série de cada exercício para grandes grupos musculares chega e não é necessário mais do que uma, que três faz a mesma coisa. Pô, isso era, na época, uma coisa absolutamente inovadora. Eu tive a oportunidade, em 1998, assisti uma palestra desse cara no American College, já em 98, olha, a gente saiu de 1980 e alguma coisa, para 1998, pô, 10 anos depois, esse cara estava falando ainda da necessidade e de se fazer menos para ganhar mais. Então, fala. Só interpelando, né, porque essa fala, a gente sabe, tem vários artigos, tem várias publicações comparativos de treino com volume, intensidade, diferentes, enfim. Mas tem muito colega nosso também que ele não consegue diferenciar o trabalho de força, o treino de força, o ganho e a manutenção da força com a questão da hipertrofia muscular, que são coisas um pouquinho diferentes, né? São bem diferentes, claro. Eu posso ganhar assim, muita força sem ganhar massa muscular. Exatamente, então essa linha, só para a gente poder balizar e futuramente até conversar, fazer uma live especificamente sobre isso, né, Tuba? Acho ótimo. Sobre a metodologia de treinamento e tudo mais. Sim, mas sim. É só para estressar essa questão da hipertrofia e da força. Sim, mas então, como eu vinha dizendo, a partir dali, dessa época, começou a mudar muito o cenário da força. E chegando, fazendo uma transposição, porque senão eu vou ficar falando aqui 3 horas, fazendo uma transposição para os dias de hoje, né? Hoje não se discute mais a importância da força no cenário da saúde. Não é, eu não falo, nem nego o aspecto de que, o fato de que, por exemplo, pô, ficar malhadinha, bacana, tem repercussões psicológicas importantes, isso, autoimagem, melhorar, descartada essa questão, fora isso. O treino de força, ele está muito associado à mudança de parâmetros importantes de saúde, muito importante. Por exemplo, há estudos muito interessantes, e cada vez mais a gente observa isso na literatura, mostrando que sujeitos mais fortes vivem mais, têm melhores condições de saúde, apresentam menos doenças psiquiátricas, apresentam muitas vezes menos problemas cardiorrespiratórios ou cardiovasculares. Então, assim, já tem vários estudos prospectivos dizendo assim que, pô, o cara, quanto mais forte se manter ao longo da vida, mais e melhor vai viver no futuro. Então, assim, já não fala mais na força como uma coisa que é estética. Não, não, é uma coisa importante. É melhorar a qualidade de vida mesmo. Exatamente. Então, é a primeira coisa importante de considerar, né? Fala tu. Tem um artigo relativamente novo, está falando agora, falando em doenças, relativamente novo, de 2015, eu acho que é do Padersen e um outro. O primeiro autor, acho que é Padersen, não sei se você conhece. Não, esse é um de 2012, do Ortega. Não, uhum. Esse é Padersen, se eu não estou enganado, de 2015, eu tenho esse artigo. Se eu tivesse em casa, eu pegava ele aqui, ó, e já mostrava ele, porque ele está aqui na minha gaveta, que ele fala ali da importância do treino de força, no caso,
do exercício e principalmente do treino de força em 24 doenças. É, mas hoje está assim, sim, tem vários estudos. Olha só. É, tem um estudo que é muito legal, muito bacana, ele foi feito com 1.460.000 pessoas, um estudo feito na Suécia, por um cara chamado Ortega, é um espanhol, cara. Eu não sei se está radicado lá, mas é um sujeito que trabalha com muito nessa linha, e investigando sujeitos, acompanhando sujeitos ao longo de 20 e poucos anos, ele pegou e avaliou sujeitos com 16 anos, não, 17 anos na hora da inscrição militar, né? E foi acompanhando esses sujeitos ao longo do tempo, até por 30 anos. E o que ele observou? Ele observou que aqueles caras que apresentavam níveis mais baixos de força aos 17 anos, lá na época do alistamento militar, esses sujeitos mais fracos eram os que mais eram acometidos por vários tipos de doenças. Psiquiátricas, que chamam de doenças do humor, alguns tipos de câncer, tá? Vários desfechos importantes de saúde, assim. Então, mostrando que os caras, ao contrário, mais fortes, eram os que mais apresentavam vários parâmetros, em vários desfechos, melhores condições. Então, no final das contas, ele conclui assim, puxa vida, olha só, a força é um parâmetro que deve ser desenvolvido desde a infância, porque vai proteger o sujeito mais adiante. Então, assim também, nesses estudos prospectivos, né, assim como também nesses estudos, outros mais recentes mostram, por exemplo, que idosos institucionalizados, hospitalizados, quando se incrementa a força deles, o tempo de permanência no hospital é menor e a independência que eles acabam desenvolvendo em seguida é muito melhor desenvolvido. Então, assim, há uma série de evidências em várias áreas de doenças e mesmo de saúde, né, que mostra claramente que é importante manter, né, uma coisa que é chamada hoje, que está muito, muito, muito batida, né, a qualidade muscular. A qualidade muscular, ela tem sido priorizada em todas as doenças, em todas as condições de saúde, para crianças, para jovens. Então, isso é buscado e é desenvolvido com treino de força. Fala, meu. Nada, só. A minha pergunta é assim, a gente sabe o quão importante é o treinamento de força, o quanto esta variável ela influencia na qualidade de vida, na performance e tudo mais, né? É o tipo da coisa que quanto mais, melhor, né? Muitas vezes a gente fala que menos é mais, neste caso não, neste caso mais é mais, né? Melhor. Mas aí eu queria trazer e fazer a pergunta de como essa metodologia, o isotom, influencia na força, como é que ele promove a melhora na qualidade de vida das pessoas, como é que melhora a performance, porque eu acho que não só eu, como muitos, eu não tenho a vivência com o isotom, nunca apliquei, nunca trabalhei com essa metodologia, e estou bastante curioso para entender como é que é esse método. E eu acho que Tuba, Tininho, que tiveram esta vivência e a felicidade de ter convivido com o idealizador do método, né, que compartilhasse conosco, é possível, sem querer interromper também, né, enfim. Não, eu ia fazer um gancho aqui nisso que o Ronei está falando, ia até comentar que o isotom, na verdade, pelas palavras do velho, ele era também importante, Tininho, me corrija aí, para tratar a que ele chamava de doença das artérias. Né? Então, era, além de ser também possível trabalhar na performance e na prevenção de lesões, ele também era uma metodologia de treino de força, também muito voltada para a questão de prevenção de saúde. Tininho, vai lá. É, cara, são muitas coisas assim que... É difícil começar a falar, eu sei que é difícil muita começar, coisa. Mas... Eu vou tentar pegar esse gancho que o Aderson colocou junto com o que o Ronei falou. Veja, a questão do treino de força, do treino aeróbico, né? Quando nós chegamos lá em 97, essa ideia do treino aeróbico ainda estava muito em voga, né? Já estava mudando, mas ainda estava muito em voga, né? E quando nós saímos de lá, nós saímos com a cabeça virada, porque para ele... para a saúde, para o Selyanov, e veja, muitas coisas que eu vou falar aqui, eu vou dizer para ele,
porque há uma certa profundidade no conhecimento do método, porque vai nas questões bioquímicas, é mesmo muito profundo, e muita coisa ele dominava muito mais do que qualquer um de nós, né? Quando nós pegamos a questão da saúde pelo treino cardiovascular, ou cardiorrespiratório, uma das ideias de que você estaria contribuindo para a saúde da pessoa estava relacionado com o tamanho do... o tamanho do ventrículo, o próprio tamanho do coração, e a diminuição da frequência cardíaca. A diminuição da frequência cardíaca era um elemento importante para determinar se o indivíduo era saudável ou não. Para o Selyanov, esse fator não era um fator importante, não poderia ser um fator importante, né? Visto que os atletas que trabalhavam com regimes, digamos assim, maiores de frequência cardíaca, tinham um volume cardíaco bastante mais elevado, que ele diferenciava em o volume cardíaco, o volume do ventrículo esquerdo, e a hipertrofia do músculo cardíaco em função da frequência cardíaca, do máximo de frequência cardíaca que você treinava. Ou seja, se você treinasse num regime em frequências cardíacas mais baixas, até 150 batimentos por minuto, mais ou menos, você tinha um aumento do volume do coração, um aumento do volume do ventrículo e tudo mais. Se você trabalhasse com frequências cardíacas muito elevadas durante muito tempo, você iria ter um pequeno aumento do volume cardíaco, mas iria ter um aumento muito maior das paredes do miocárdio, né? Uma hipertrofia muscular do próprio sistema. E isso diferenciava os atletas, os próprios atletas. Voltando para a parte do isotom, o isotom ele foi criado para trabalhar com atletas também, né? Ele treinava atletas olímpicos da Rússia com o sistema do isotom, ele treinava muitos ciclistas com o sistema do isotom. Ele também foi um atleta de alto rendimento na Rússia, o Seluiano, era um ciclista de alto rendimento, e esse método, ele vem com a seguinte ideia: de forma básica, ele é um método de força, de treino de força, mas como eu estava explicando para o Tuba hoje, a força tem muitas camadas, né? Se você está caminhando no plano, você está exercendo uma certa força naquele percurso. Se com a mesma velocidade você começa a subir uma ladeira, você tem que aumentar a sua força para manter a mesma velocidade. Ou seja, uma caminhada é nada mais do que um treino de força. Então, ele pegou essa questão do treino de força e via da seguinte forma, de uma forma mais bioquímica. Ele percebia o que era importante para aumentar a força do indivíduo. Então, quando você vê, quando a pessoa faz um treino de força mais intenso, tipo hipertrofia, o ganho de hipertrofia dela está relacionado, na sua maior parte, com o aumento das miofibrilas. Percebe? Então, ele tinha uma metodologia para trabalhar a hiperplasia das miofibrilas nas fibras rápidas. E tinha uma metodologia para trabalhar a hipertrofia das miofibrilas nas fibras lentas, que é completamente diferente. Então, enquanto que o treino de hipertrofia normal incidia mais sobre as fibras rápidas, o treino do isotom, e eu explico já, iria incidir mais sobre as fibras lentas. Porque você teria que criar... Veja, quatro fatores para ele eram básicos para você melhorar a síntese de proteína, aumentar a hipertrofia, né? Era a disponibilidade de aminoácidos na estrutura, era o aumento da creatina fosfato livre, que tudo isso provocado por um estímulo nervoso, ou seja, todo o trabalho que era feito tem que produzir uma carga psíquica, uma tensão psíquica, para que essa tensão psíquica possa estimular na corrente sanguínea hormônios, né, que sejam ideais
para o catabolismo e depois a síntese de proteínas. Então, tem bioquimicamente falando, a creatina fosfato, quando ela está em maior quantidade livre no sangue, ela estimula a síntese de proteína, né? Aumenta a produção de RNA mensageiro, mas é uma coisa que eu não queria entrar muito por aqui. Mas ele diferenciava os treinos para a fibra branca, para a fibra vermelha. Hiperplasia das miofibrilas para a fibra branca, hiperplasia de miofibrilas para a fibra vermelha. E depois ele ainda fazia outra coisa muito mais louca. Ele falava de hiperplasia de mitocôndrias nas fibras brancas e hiperplasia de mitocôndrias nas fibras vermelhas. E cada estrutura dessa, pensando nos desportos que a gente tem, né, porque ele trabalhava também com desporto, com esporte, né? Cada estrutura dessa era treinada de uma forma diferente. Então, o isotom, ele vem com a ideia de treinar basicamente as fibras vermelhas. Lógico que entra sempre fibras brancas no processo, mas principalmente as mais oxidativas, porque ela é um trabalho mais oxidativo. Então, em que se baseava ele? Né? O tipo de contração. Ou seja, como ele estava pensando o isotom voltado para a saúde, agora o isotom voltado para a saúde, ele dizia o seguinte, que o treino de força no sistema de hipertrofia, por exemplo, o treino de força com cargas mais elevadas, pessoas com problemas do tipo que tinham arteriosclerose, tensão, hipertensão, essas pessoas poderiam, apesar de haver hoje estudos falando dos benefícios do treino, mas, para ele, essas pessoas estariam sujeitas a um estresse orgânico muito grande, até pela questão da respiração. Muita gente tem dificuldade de manter a respiração com fluxo livre, trabalhando com cargas mais altas. E isso aumenta a pressão arterial. E ele imaginava que isso poderia causar danos às pessoas. Então, sabendo que o treino de força era um treino benéfico para a saúde, e veja, no livro do Isotom, a primeira parte do livro, ele fala bastante sobre isso, dos benefícios da força sobre a saúde, mas pensando que as pessoas com problemas, dores nas costas, ou problemas de coluna e tudo mais, dificilmente poderiam treinar com essas cargas mais elevadas, então, desenvolveu uma metodologia que fosse, que a pessoa pudesse trabalhar com cargas mais leves, que fosse menos lesiva em termos de tensão na parte respiratória, para não produzir a tensão arterial muito alta, e que a pessoa pudesse obter esses mesmos benefícios que o treino de força com mais carga nos oferece, que é o aumento da creatina fosfato livre, o aumento dos íons de hidrogênio livre, porque facilitava a permeabilização das membranas, e permeabilizando mais as membranas, as hormonas que eram libertadas na corrente sanguínea penetrariam muito mais facilmente na célula para promover os processos anabólicos posteriormente. E, então, essa, digamos assim, estaria criada a condição ideal para que a pessoa pudesse ter um benefício de saúde, esses quatro elementos. E o Isotom veio com essa característica, ou seja, como criar um modelo de força onde você possa ter esses benefícios sem aqueles malefícios, com cargas mais leves. Então, aí, hoje em dia, você já vê, hoje em dia não, já há alguns anos, de uns 10 anos para cá, principalmente, você já vê muitos estudos de força com a redução do fluxo. Diga, meu querido. Eu assim, só para a gente posicionar, não sei se as pessoas que estão nos assistindo, a gente fala no Isotom, mas eu não consigo, eu não sei, como eu investiguei, eu sei do que tu está falando, Tilinho, mas o método Isotom, tu vai falar um pouquinho sobre o Katsu Training agora, né, sobre essa restrição sanguínea, momentânea, enfim, esse bloqueio, tá, mas o Isotom, me dá um exemplo de um prático de um exercício de agachamento ou de extensão de joelho ou de supino, por exemplo. O supino convencional,
onde eu vou pegar o meu aluno, né? Tem alguém conhecido aí na live, Tuba? Não dá para ver quem está. Aqui no YouTube a gente consegue ver quem é que está. Então eu vou chegar lá para o meu aluno, Ronei, e vou dizer, ô, bonitão, tu te deita aí, nós vamos fazer uma empunhadura X que seja segura para a tua articulação glenohumeral, né, que tu tenhas uma velocidade de movimento e controle deste movimento na fase descendente, na fase ascendente, ou na fase negativa e positiva, na fase excêntrica ou concêntrica, tanto faz. E eu vou mandar o Ronei fazer o seguinte, olha, tu és um aluno intermediário avançado, nós vamos prescrever 5 séries de 8 repetições. Ou seja, esse é um... E uma carga onde na quinta série tu tem que estar chamando Jesus de Genésio. Exato. Então, assim, eu vou prescrever esse tipo, essa prescrição para o treino do peitoral, para a musculatura peitoral e cintura escapular, enfim, para o Ronei. O que que o Katsu Training, para o movimento de supino, ele se diferencia desse tradicional? Deixa eu só. Posso fazer uma antes da tua resposta, Tininho? Pode, claro. Só assim, quer ver? O Isoton, se eu bem lembro das vezes que a gente discutiu, eu nunca tive a oportunidade, infelizmente, de conversar com o seu Leonor. Bahia, é muito complicado agora ficar aqui querendo contestar né, a ideia, enfim, a opinião de um cara como ele, que era conhecido como Célula. Que era um pouco e querer discutir um método sem que ele esteja presente para dizer, olha, tu tá certo, tá errado, não sei o quê. Mas assim, se eu bem lembro, o método Isoton, ele se valia de uso de cargas muito baixas e com um grande número de repetições, certo? Não necessariamente, Ronei. Não, até era por tempo. Nós fazíamos sim, até carga... por tempo. Não, o número... Pelo contrário, Ronei, é assim... É porque assim, depende do que a gente pode dizer, o que é o número de repetições, né? Ele classificava por tempo, porque como ele estudava a parte mais celular, ele estudava muito com biópsia, né? Grande parte dos estudos que ele fez foram com biópsia muscular. Então, o que ele fazia? Ele sabia que uma miofibrila levava de 4 a 7 dias para se reparar e para criar uma nova. Ele sabia que uma mitocôndria levava cerca de 24 dias para nascer uma mitocôndria nova e para regenerar as outras que estavam danificadas, digamos assim. Então, ele tinha essas... O treino era montado dentro dessa realidade, né? Respondendo aqui ao Aderson rapidinho, e isso aí que já te responde a pergunta, Rony. Eu estava falando sobre os estudos que estão sendo feitos agora, de uns anos para cá, sobre a restrição do fluxo sanguíneo, buscando uma hipóxia sanguínea, onde você, com essa hipóxia, consegue trabalhar com cargas mais baixas. Ou seja, com cargas mais baixas, você consegue essa tensão psíquica, porque entra logo rapidamente na glicólise anaeróbia, e você tem logo essa tensão psíquica. E a produção das hormonas, que eu já tinha falado antes, que são os pré-requisitos básicos para ver o catabolismo e logo depois a síntese. Então, como não, o Katsu Training trabalha com garrotes, né? Ele trabalha com um garrote, e esse garrote tem uma maquineta ligada que dá uma certa tensão, e marcando a tensão, eles vão fazendo o treino em função daquilo. O Isoton, como não tem o garrote, então você trabalha com uma amplitude de movimento reduzida, mas não em curso totalmente interno. Ou seja, o tipo de contração que o Celianov propôs era o que ele chama, e inclusive está lá no livro, que é estatodinâmica, que é um tipo de contração que a gente não conhece, né? A gente conhece a dinâmica, conhece a estática, a isométrica, né? E a excêntrica, mas essa contração... essa contração estatodinâmica a gente não conhece. O que ele queria dizer com isso? Ele queria dizer que para você conseguir uma hipóxia mais rapidamente, você não poderia deixar que no curso dos movimentos
a articulação chegasse na sua amplitude total, digamos no caso do cotovelo, na sua extensão ou na sua flexão total. Você teria que manter um certo padrão de tensão durante todo o movimento. Então, dinâmico porque você tem um movimento e estático, porque a característica do treino isométrico é você ter a tensão constante durante todo a força. Aqui seria uma mistura, né? Você tem a tensão constante, não tem relaxamento, e assim você tem uma hipóxia mais rapidamente e consegue resultados para aquele fim com menos carga do que se você estivesse trabalhando, nesse caso aí do supino. O que você faria? Trabalharia com o seu cotovelo, né, a articulação do cotovelo e do ombro, mas sem fazer o movimento em extensão total, nem em flexão total. Ele teria que estar quase estendido, mas ainda em tensão, quase fletido, mas ainda em tensão. Percebe? Esse era um dos fatores. Para quê? Para gerar esse... Esse estresse era um estresse. Para ele, tinha que gerar esse estresse que o Aderson estava falando ali de chamar, no caso do treino normal, de chamar Jesus. Mas o que acontece? Ele percebeu que quando você fazia um treino muito intenso, acima dos 60 segundos, certo? Estimularia excessivamente a glicólise anaeróbia. Estimularia excessivamente os íons de hidrogênio produzido pela produção de lactato, e esses íons de hidrogênio iriam asfixiar as mitocôndrias. Então, a partir dos 60 segundos, e eu só posso dizer que ele dizia, porque eu nunca fiz esses testes, mas segundo ele, se o treino estiver correto, na intensidade correta, a partir desses 60 segundos, a mitocôndria já estaria trabalhando em déficit total. Então, você já estaria começando a ter necrose do tecido por asfixiamento. Então, grande parte dos trabalhos do Isoton, você tem com cargas entre os 30% e os 70%. Muito difícil trabalhar os 70%. Só mesmo muito, pessoas... Muito difícil. Só pessoas que têm um grau de treinamento. Não aguentava, não aguentava. A maioria das pessoas não aguentava. Não consegue treinar. Não consegue. E as repetições, ele marcava por tempo. Era mais ou menos entre 30 e 60 segundos. Aí você ia ver o treino, o que é que você queria. Então não podia deixar o cara ultrapassar os 60 que levasse essa morte, essa morte do tecido, no caso das mitocôndrias. Nesse modelo de treino, não. Porque, o treino era, por exemplo, nós fizemos até adaptações para ginástica localizada. Né? Pois é. Foi criado, o Tininho criou ali um conjunto de exercícios, e eu também me lembro que eu fiz numa academia, ele fez no outro, nós começamos a testar isso. Então, nós trabalhávamos com a música, né? E num determinado, com o tempo, e que nós saberíamos já, com um pouco de prática, que esse tempo, né, e fazendo um número determinado de repetições, 3, 4, até 5 repetições, perdão, séries, né, o número de repetições, ele bateria ali por volta de 12, né? 15, por aí, 12, 15. No máximo... Era mais ou menos por aí. Mas uma média de 12, 13 repetições dentro desses 30 segundos, mais ou menos, de treino. Por quê? A gente desse o mesmo estresse, 30 segundos, tem um descanso para depois poder aplicar um novo estímulo. E se nós fizéssemos seguidamente uma série, por exemplo, como tu perguntou, Aderson, como é que faria isso no agachamento? Então, faria o agachamento nessas condições que o Tininho falou, ou seja, está em pé, não faria uma flexão total, não agacharia totalmente, e também não ficaria em pé, digamos assim, totalmente. Então, faria o movimento nesse curso mais reduzido, mas sempre com a tensão muscular. Imagina que na primeira série, 30, 40 segundos nesse movimento,
nesse movimento, descansa 20, 30 segundos no máximo, aplica de novo uma outra série de agachamento, descansa e aplica. Na terceira, quarta série, o Jesus, como é que é? Chamava o Jesus. Chamava de Jesus de Enéas. Chamava Jesus de Enéas. Entrava nesse estresse metabólico muito grande. Lógico, quanto mais condicionada a pessoa aí, é normal. Melhor era essa adaptação dela. Quanto menos condicionado, nós pegávamos muitas pessoas sedentárias, primeira, segunda série, já estava babando. Pelo que eu investiguei... fala aí, Ronei. Era essa a ideia. Duas questões que só para colocar lenha na fogueira, né? Questões coisa boa. É, só para colocar lenha na fogueira. Vai estar tá frio aqui, aqui tá calor, velho. Mas só assim, ó. Imagina, olha a nomenclatura que ele usou, isotom. O que dá ideia isso aí? Que tu mantens o tônus mesmo tração o tempo inteiro. Mas a gente sabe que, na verdade, isso não é verdade, né? Não é verdade, não é verdade. Eu não consigo, porque há uma variação mecânica ao longo do movimento. Claro, sem dúvida, claro. Tanto da carga externa quanto da parte interna muscular, a biomecânica do movimento, ela muda ao longo da trajetória. E isso não, tu não pode falar no ISO, né? Porque não é ISO, ele varia ao longo do tempo. Essa é só uma questão conceitual. A segunda questão importante é assim, também se sabe bem que quando se trabalha com amplitudes limitadas de movimento, que é o caso, né, e que é o princípio do modelo de treino, tu mantém o músculo com um estresse de tensão permanente muito maior do que se levar aos dois extremos, de subida e descida. E quando a gente faz isso, a gente vai trabalhar sempre em cima do ângulo bom, né? E mais carga a gente pode levantar. Se a gente compara, por exemplo, o agachamento feito com amplitude total e com amplitude parcial, a gente está falando de uma diferença de carga superior, né, no parcial, na faixa de 40% até 50%. Ou seja, eu tolero uma carga muito maior quando eu faço esse modelo de treino aí. Mas aí, assim, o que, que isso representa? Isso representa que eu estou provocando um estresse mecânico no músculo maior, porque a carga que eu desloco naquelas condições é maior. Tem alguns bons estudos feitos nesse sentido em relação ao agachamento e a mesma coisa em relação ao supino. Tem dois estudos lá feitos em 2004 e 2005 por uma americana, Diane Massey, que ela comparou no supino dois tipos de treino. Um que os sujeitos fizeram com amplitude parcial, total de movimento, toda amplitude, e um outro grupo que treinou metade do movimento, só no ângulo bom. Mais ou menos o que ele está defendendo aí seria mais ou menos parecido com o isotom. E eles mediram o que acontecia em relação às duas condições e o que ela encontrou. Interessantemente, o grupo que trabalhava parcial, mais ou menos associado com o modelo do isotom, ele ganhou 25% menos de força e hipertrofia, aliás, força, do que o grupo que trabalhou toda a amplitude de movimento, que trabalhava com 38% menos de carga. E por que os autores acabaram encontrando isso? Porque tem coisas assim, e aí, eu não sei, por isso que eu estou dizendo, botar lenha na fogueira, né? E coitado, o cara está morto, ele não vai poder dizer que... Mas o fato, eu estou usando dois estudos que mostraram isso claramente. E a gente tem mais dois aqui, feitos que mostraram exatamente a mesma coisa. Ou seja, quando eu vou trabalhar com o músculo mantendo a tensão o tempo inteiro, numa amplitude menor de movimento, eu desloco mais carga, sim, na faixa de 40% a 50% mais. Mas eu perco uma coisa super importante que induz adaptação também, que é o estresse mecânico proporcionado em condições mais alongadas do músculo. Então, assim, e esses caras observaram, por exemplo, nesses estudos, ganhos 25% superiores. Não chegou a tudo isso, foi um pouco menos. Em relação ao grupo que treinou com mais carga, mas de forma parcial, provavelmente porque o estresse mecânico foi muito maior, induzido com menos carga, mas com uma amplitude de movimento maior. A gente fez dois estudos aqui, aliás, três. Um deles envolvendo flexão do cotovelo e outros dois envolvendo flexão do cotovelo e extensão do joelho.
em que três grupos, né, dois grupos trabalharam com amplitude parcial, então a extensão do joelho ela era realizada só no ângulo bom, demarcado por duas estruturas, peças metálicas que bloqueavam o movimento, e um outro grupo trabalhando toda a amplitude de movimento. Então, assim, o primeiro grupo representando o isotom, e o segundo grupo representando o treino tradicional em toda a amplitude. E um terceiro grupo que foi controle. A gente treinou durante 3 meses, 12 semanas, e o que, que nós observamos em relação tanto à força quanto à hipertrofia? Primeiro, a força, ela incrementou mais no grupo total, e a hipertrofia foi igual nos dois grupos. Tanto para a flexão do cotovelo, quanto para a extensão do joelho. Já te passo a palavra, só para concluir aqui, Anderson. E, interessantemente, na flexão do cotovelo, os sujeitos que trabalharam com amplitude parcial, tipo isotom, trabalharam com uma carga 38% superior ao grupo que treinou toda a amplitude. Isso na flexão do cotovelo. Na extensão do joelho, o grupo que treinou com um modelo parecido do isotom, treinou com 42% mais de carga do que o grupo que trabalhou toda a amplitude. E no final das contas, o que, que a gente concluiu? Que mais valia a pena explorar toda a amplitude de um movimento do que fazer parcial. Por que razão? Pela mesma coisa que eu tinha dito anteriormente, isso está no artigo lá. A gente diz que o estresse mecânico ele é maior, né, quanto tu espicha o músculo, quanto tu alonga o músculo em amplitudes maiores. É. Então, assim, só para colocar lenha na fogueira, isso aí vai contra a proposição de trabalhar com amplitude limitada, entendeu? Independentemente, porque o que a gente está vendo, a gente não está discutindo aqui mecanismo, a gente está discutindo a utilização de uma técnica e de outra e o produto final, que é o resultado. Nós vimos, tanto em flexores do cotovelo quanto extensão do joelho, pô, que não tem sentido fazer um trabalho parcial, mais vale a pena fazer um trabalho total, porque o estresse mecânico é maior, mesmo com menos carga. Aí se a gente pensar assim, ó, onde é que se aplica isso bem? Para um monte de condições, para pessoas de idade. Tu imagina, os caras responderam mais e melhor trabalhando com 40% menos de carga, fazendo amplitude total, e ganharam mais. Então, assim, então... mesmo colocando lenha na fogueira do isotom, é só para tentar não discutir mecanismo, mas discutir o produto final. Quer dizer, usou um modelo que é isotom e o outro que não é, e o que não é, que é o tradicional, acabou nos apresentando nestes grupos musculares. Né? Acabou nos dando muito mais resultado. Mas me diz uma coisa, quando você fala em amplitude do movimento limitada, qual é essa amplitude? Porque muitas vezes, e já vi alguns estudos também nessa parte de amplitude limitada, onde o ângulo bom é até onde você começa a sentir o torque maior de força. E no caso do isotom é diferente. Veja bem, eu faço aqui com o meu cotovelo, a extensão do movimento é quase que total. Não é um ângulo no meio, não é só isso aqui. Não é só isso aqui. É uma extensão quase que total e uma flexão quase que total. Não é um trabalho em curso interno, como muitas vezes até na fisioterapia eles chamam de trabalho em curso interno. É um pouco diferente. E eu, da experiência que eu tenho, e penso que o Tuba também já fez isso, não só treinando, como dando treino às pessoas, é quase que impossível fazendo esse modelo de trabalho, e veja, isso já foi feito com atletas também, de alto rendimento, a Tatiana do NIC, sim, fez também esse trabalho, seguindo essa amplitude que eu estou dizendo para vocês aqui, para você aqui, na experiência que a gente teve aqui, é quase impossível você trabalhar com a mesma carga, fazendo dentro do regime do isotom. Certo? Depois, dentro do regime do isotom, você trabalhando com cargas entre os 30% e os 70%, é como eu estou te dizendo. Enquanto que com pessoas, se eu puser a carga normal, ela trabalha com 80%, 85% da carga e faz 12 repetições, 3 séries, 4 séries. Se for fazer no sistema do isotom com 70% da carga, eu garanto que, quer dizer, não só eu garanto, mas a gente já fez esses testes aqui, a pessoa não consegue executar com mais carga sequer. Ela não consegue. Porque não relaxa nunca, né? Fica sempre sob tensão. Exato, mas não é o curso interno
aquele curso interno reduzido. Estresse eu já vi alguns estudos, é um curso, é uma contração quase que completa. Percebe? Nesse aspecto, a experiência que a gente tem é diferente, é bem diferente. É você trabalhando com cargas mais baixas. Aliás, a gente fez essa experiência com flexão de braço. Botou o indivíduo para fazer flexão de braço normal e depois pediu para ele, para um indivíduo forte, outro dia, né? Não na hora, mas no outro dia do curso, para ele fazer o mesmo número de séries com a flexão em curso, nesse curso que a gente está falando, entendeu? Que não é um curso reduzido interno, é um curso em quase amplitude total, mas sempre em tensão, e ele não conseguiu fazer as três flexões. Na terceira flexão, ele não conseguiu fazer 12 repetições. Essa é a experiência. É diferente um pouco quando a gente fala da amplitude do curso que você está treinando. Se calhar isso tem uma diferença, entendeu? É, né? Porque assim, essa questão da amplitude de movimento, porque o estresse mecânico não é metabólico, o estresse mecânico no músculo, ele é muito importante, porque ele é o que vai disparar todas as adaptações. E quanto mais o músculo trabalha em alongamento total, duas coisas se obtêm com isso. Primeiro, o estresse mecânico é maior, e segundo, a utilização de todas as estruturas, né, desenvolvidas e, enfim, acionadas na fase excêntrica do movimento, explorado em toda amplitude, acaba gerando muito mais adaptação e, sobretudo, não só em relação à força, como também ao aumento da amplitude de movimento. Eu posso, por exemplo, melhorar minha flexibilidade de forma expressiva sem treinar flexibilidade, simplesmente fazendo um trabalho com sobrecarga em toda a amplitude de movimento. Sem dúvida. Só para colocar lenha na fogueira, né? Anderson, ótimo, ótimo. Tranquilo, cara. Dentro dessa fogueira aí, na fala do Ronei, ele estava apontando os estudos que ele fez, e eu perguntaria, depois até a gente toma um café, né, Ronei, para conversar um pouquinho a respeito, para saber como é que foi esse balizador de trabalho. Porque quando você tem uma amplitude menor, você tem um trabalho possivelmente menor também. Então, como é que equaliza o grupo A, o grupo B com o grupo controle? Não, mas não é o trabalho, na verdade, porque a carga era maior. Então, a amplitude era menor, mas era compensado com cargas muito maiores. Ok. Entendeu? Então, okay. Assim, a gente até fez... E mesmo com cargas maiores, aquele que teve uma amplitude maior teve um resultado melhor. Sim. Tá. O que eu vejo também, quando tu estavas falando e colaborando com essas características mecânicas, né, e eu chamaria de características mais biomecânicas, porque quando a gente trabalha numa amplitude menor, e aí, para mim, agora, a fala do Tininho, ela me apresentou uma outra realidade do que eu tinha estudado antes da live de hoje, porque eu vi pessoas demonstrando com amplitudes pequenas, bem pequenas mesmo, não isso quase é total. É. Bom, então eu estou te falando. O que eu investiguei... Não está correto. O que eu investiguei, e aí vem algumas críticas para mim, que são críticas para a gente discutir, né? Não é para atacar o método, não é para nada, só para a gente discutir. Existe uma característica que quando nós estamos falando em amplitude aumentada, nós trabalhamos também nos dois componentes, no componente elástico em paralelo e no componente elástico em série. Que com limitações de movimento, nós perdemos algumas proteínas musculares que são extremamente importantes e que elas são ativadas principalmente na máxima amplitude ou até através do pré-estiramento, como a titina, por exemplo. Né? A gente tem esse componente que ele também, por ser uma proteína, também é hipertrófico. E aqui, em termos de ganho de força, aponta-se em articulações onde é permitido, quando a gente vai fazer uma amplitude total ou pré-estiramento, significa pré-estiramento é você ultrapassar a amplitude do seu músculo em estado de repouso. Por exemplo, o bíceps braquial, a não ser que você faça uma hiperextensão na glenohumeral, você não vai trabalhar no pré-estiramento dele. Se você vai fazer uma rosca Scott, existe um bloqueio aí sim mecânico do olecro na tróclea e você vai detonar o cotovelo do aluno, né? Mas
exercícios como, por exemplo, da cintura escapular, principalmente a musculatura peitoral, você consegue um pré-estiramento e até o ganho de força é muito maior. Você fazer um crucifixo ou um supino deitado no solo, a capacidade de vencer aquela resistência é bem menor do que se você deita num banco e parte do pré-estiramento, porque você coloca esses componentes elásticos a seu favor. Mas, do ponto de vista bioquímico, de novo, o célula devia estar aí, né, para a gente conversar com ele e estressar, né, e estressar esse assunto. Veja. Assim, ó, o que a gente podia fazer, até tem um amigo nosso que ele trabalha com isoton, ele, no caso, ele teve bem mais por dentro, porque ele foi aluno direto do Seloyanov, ele falava russo. Ele fez o mestrado e o doutorado lá. Foi aluno, foi pupilo direto dele. O Stephanie. O Stephanie. O Tininho deu um toque para ele estar aqui na live hoje. Seria joia se ele também tivesse aqui, para ele poder dar o parecer dele. Mas aqui eu acho que é uma coisa que a gente tem que avaliar. Veja, quando o Seloyanov falava no logo no início, eu falei que ele definia o treino de força nessas vertentes, e hiperplasia das miofibrilas das fibras brancas, vermelhas, e hiperplasia das mitocôndrias das fibras brancas, vermelhas. Né? Eu lembro do quadro dele, sistema, o quadro velho, quadrinho aqui. O sistema do isoton, ele não era desenvolvido para você ganhar uma força muscular, modelo que a gente está pensando em força muscular. Ele estava desenvolvido para você trabalhar a força muscular, a hiperplasia das fibras musculares mais oxidativas. Por isso as cargas mais baixas... Menos hipertróficas. Menos hipertróficas. Aquela, nós temos uma maior... Você não pode afirmar isso, mas existe uma tendência cada vez mais de um número maior de fibras do tipo oxidativas do que as fibras glicolíticas, né? Sim. E principalmente com a idade, com o envelhecimento, a gente vai tendo uma tendência a perder as fibras de contração rápida. Sim. Né? Então, assim, tem este viés. Eu tenho uma outra pergunta, na verdade é uma colocação que eu queria compartilhar com vocês, depois da tua fala, Tininho. Ok. Não, é isso que eu estava dizendo. Pronto, quando você pensa... E aí depois eu comecei a estudar medicina chinesa, acabei fazendo o curso de medicina chinesa, me formei em medicina chinesa, e comecei a perceber, digamos assim, que aquelas pessoas, né, e mesmo hoje, né, na China, no Oriente, de uma forma geral, essas pessoas não treinam como nós treinamos, né, mas tem uma longevidade muito grande. E as pessoas que têm mais conhecimento, digamos assim, e que treinam determinados tipos de... fazem determinados tipos de treinamento, têm uma longevidade muito grande. Né? E o que acontece? Quando o Seloyanov falava do sistema do... E o Roney falou que não é preciso treinar muito para treinar bem, né? E o Seloyanov falava, ele abordava muito a questão do sistema hormonal. Ele falava muito da questão do sistema imunológico. E o sistema imunológico está, digamos assim, o alicerce dele é o sistema hormonal. E com o modelo de treino, do treino de força normal, fortaleceria bastante o sistema endócrino, treinado da forma correta. O sistema do isoton foi um sistema utilizado para trabalhar com cargas mais leves, para pessoas com determinados tipos de problemas, ou então para atletas, porque quando você vê o número de séries, você vê que para as pessoas normais, você chega a 3, 4, 5 séries, para atletas podia chegar até 18 séries, percebe? Você poderia treinar até 18 séries, você poderia treinar todos os dias, entende? Por quê? Porque era um sistema para você aumentar a capacidade, aumentar ainda mais a capacidade oxidativa. Ou seja, hipertrofiar
a fibra vermelha, porque ela não hipertrofia sem você aumentar bastante a acidificação dela, os íons de hidrogênio nela, é de bem diferente da branca, e levando a esse processo, produzindo as hormonas que fariam reparações nos tecidos epiteliais, nos tecidos venosos. Para ele, esse efeito, né, do sistema hormonal, do sistema endócrino, e por isso a delimitação de certos tempos de treino para não lesar a recuperação posterior, era tudo isso que ele enquadrava. Lógico que a gente está falando assim, a queima-roupa, né? Teria que criar uma sequência mais do processo para ser mais bem compreendido. Então, basicamente, ele achava isso, que você tinha que hipertrofiar, que era a fibra que você ia usar para a vida toda. Sabe? Se você tivesse essa fibra em melhor condição, veja, se você produz, vai produzir, mesmo trabalhando num sistema mais oxidativo, se você vai produzir essa quantidade de creatina fosfato livre, de íons de hidrogênio livre, você também vai ter uma solicitação da musculatura branca. Claro que vai ter, né? No final do treino, você já vai estar solicitando fibras brancas. Principalmente as tipo 2B, ou 2A, mais oxidativa. E era esse diapasão que ele utilizava para criar essa tensão psíquica. E você sente, você vê aumento também de força, mas não é um aumento de força do tipo que a gente está acostumado a ver, de você trabalhar já com 80% da carga. Ou seja, não é esse modelo de força. O modelo de força é diferente. Agora, testes seriam bem-vindos para poder avaliar, dentro desse contexto de amplitude, dos tempos que são utilizados para treinar, né? Porque aí tem a ver também com o tempo, o número de repetições, o tempo de descanso. No caso do Isoton, o tempo de descanso é mais curto, né? 30 segundos, 40 segundos no máximo. É difícil dizer assim com clareza. O Selenov, ele defendia a hiperplasia, ele assumia isso como certo. Ele assumia isso como certo. A metodologia que ele utilizava, quer dizer, primeiro ele dizia como que o músculo hipertrofia, né? O músculo hipertrofia porque há um aumento da hiperplasia das miofibrilas. Em cada miofibrila que é criada, você tem milhentas organelas, milhentas mitocôndrias, e dentro dessa visão de hipertrofia da própria fibra, aliás, só para você ter noção, ele defendia uma metodologia onde você utilizava esse sistema para desenvolver um maior componente oxidativo na fibra vermelha, na fibra oxidativa, para velocistas. Num treino completamente elástico. Para velocistas. E ele explicava por quê. Até aí, tudo bem. É que é engraçado, né? A hiperplasia, por exemplo, ela não é, digamos assim, na literatura ocidental, a hiperplasia ela não é uma coisa aceita em seres humanos, né? Putz, cara. Hoje de manhã nós estávamos. Putz, cara, foi do caramba! Hoje a gente estava falando, Se for colocar lenha na fogueira. Não, parei. Hoje de manhã a gente está falando isso, porque sabe qual é também um dos grandes problemas disso e do entendimento disso tudo? Porque já tem muitos estudos, e a gente sabe que tem, porque ele mesmo falava que está tudo em russo, velho. Não vem para cá isso. Não está aberto isso. Qual é o interesse de... Pô, mas por que isso não está em inglês? Eles não têm interesse nenhum em promover isso. Por quê? Não sei. Rapaz, coisa de russo, sei lá. Rapaz, o Stephanie... Então, tem uma quantidade de teses de mestrado, de teses de doutorado, baseado no Isoton. Mas está tudo em russo, velho. Quem quiser ir lá na estatal de Moscou... Sei lá, se pode lá tirar cópia, sei lá que tire e depois traduza. É uma loucura isso, não sei por que não está aqui ainda. Esse é um sabe.
O Stephanie, que fez parte também do livro lá, da tradução do livro, e a gente fez um trabalho tentando... aliás, um dos problemas que as pessoas aqui falavam quando o Célio Iona dava curso é que pá, não tem artigo para a gente estudar. Não tem bibliografia. Sabe? Aí o que, que ele fez? Tem. Ele disse o seguinte, e ele dizia muitas vezes isso, é preciso ver as coisas, né? Com outros olhos. É preciso ver, ele falava às vezes, é preciso ver as coisas com outros olhos. Né? É preciso desafiar a ciência, dizia ele. E ele, veja que o livro do Isotom é uma coisinha desse tamanho aqui, cara. Onde metade do livro é bibliografia. Por que metade do livro é bibliografia? Exatamente porque foi aquilo que ele disse assim, olhe para ver se você vê. Né? Cara, teve uma vez... A gente não tinha como traduzir. Só o Stephanie se traduzisse para poder saber. Mas, mesmo assim, é complicado. Por isso que eu falei para ele que se ele alinhava em fazer uma live com a gente, ia ser bicudo, porque, veja, o cara faz parte... Ele é professor da Universidade Americana. Stephanie é professor da Universidade de Kaiser, na Flórida. E ele fez parte, não sei se ainda faz parte, mas fez parte durante bastante tempo do Top Team América de treinadores de luta, né? Ele ainda está ligado a isso. E ele utilizava essas metodologias todas, de hipertrofia das fibras vermelhas, brancas, hiperplasia de fibras vermelhas, brancas e mitocôndria na fibra vermelha e branca. Ele desenvolveu bastante. Tá, mas se ele hoje tá na América, está nos Estados Unidos e ele tem estudos e fala inglês, obviamente, escreve Sim. inglês, e ele acredita que a hiperplasia acontece, pô, ele devia ter problema. Porque, assim, vários estudos feitos na América... Eu não sei dizer, aí eu teria que perguntar para ele mesmo. Na verdade, eu acho o seguinte, que o canal se propõe a efetivamente trazer não só novidades, mas também discussões voltadas para o treinamento físico, para o exercício físico. Eu penso o seguinte, que está sendo extremamente positivo esse nosso bate-papo. Já está em 1h15. Pois é, e aí isso me preocupa, porque nós temos assim como norma a nossa live ter uma duração de 1 hora. Eu acho que a gente pode propor uma nova live, não falando somente sobre o Isotom, mas, por exemplo, falando sobre hiperplasia, exercício físico e hiperplasia, por exemplo. Eu queria fazer só, que eu estou com o dedo levantado, faz umas 3 horas, faz 1h15, mas estou umas 3 horas aqui com o dedo levantado. E eu me admiro eu ficar esperando vocês para me dar a palavra, mas tudo bem. Que é o seguinte... Dentro do Isotom, uma das coisas que eu questiono, porque é o que eu mais tenho estudado ultimamente, é sobre cartilagem. E muito pouco sabe-se sobre cartilagem. Musculatura, a gente sabe muito e não sabe nada. Tanto que nós estamos discutindo músculos e sistemas de treinamento voltado para hipertrofia muscular. A gente sabe muito, mas ainda tem muita coisa a ser descoberta. Cartilagem, eu estou para dizer para vocês... que a gente sabe quase nada. Então, por exemplo, a função condroblástica em exercícios com amplitude de movimento ou exercícios estáticos, eu tenho a convicção que a função condroclástica de quebra de cartilagem é muito grande. Em contrapartida, a gente sabe que em torno de 21, 22 anos, para de regenerar a cartilagem. Talvez agora comece a ter uma medicações, alimentações que venham provar essa possibilidade de regenerativa. Mas ainda a gente sabe muito pouco. E eu, particularmente, quando se fala em saúde, sempre que fala saúde, exercício físico, eu penso na cartilagem. Por quê? Porque leva artrite e artrose. E depois que a artrose se instalar, meu velho,
Aí o bicho pega. Só com osteopatia. Aí é só com osteopatia. Olha aí. Zagarou! Não é só osteopatia, é só osteopatia com bom osteopata. É diferente. Ah, ô, louco! Então, assim, ó, eu queria fazer a minha última fala convidando o pessoal, porque semana que vem nós teremos a Fátima Brum. Nós estaremos falando sobre fáscia. Né? Será uma live, eu tenho a convicção, maravilhosa, o pessoal vai adorar. Né? E aí, agora no decorrer da semana, a gente começa a informar a respeito desta live da semana que vem. E eu quero dizer, vocês são os donos da live. Se vocês acharem que a gente tem que ficar aqui mais 3 horas, a gente fica. Mas ninguém comentou ainda, cara, aqui. Não peguei comentário de ninguém ainda. Pois então, eu tô com frio, só com um pouquinho. Pô, tá esfriando mesmo aqui, cara. Porra. Então, assim, eu acho, eu vejo o seguinte. Tô terminando, então. O que eu tenho que fazer é agradecer demais ao Tininho. Parabenizar ele por vir aqui nos explicar um pouco mais sobre o Isoton. O Ronei eu não vou agradecer, porque ele está me devendo um churrasco, está me devendo um jantar. A Margarete já cobrou dele, vem cá, e aí eu também eu espero. Deixa eu passar essa porra da pandemia, nós vamos fazer um bacalhau. Ô, louco! Aqui, né? Aqui. Ah, pô, aí melhor ainda. Aqui. Espetacular. Então, assim, da minha parte, eu quero agradecer a todos vocês que ficaram conosco esse tempo todo. Olha só, uma hora e 16 falando sobre metodologia. Antes de tu concluir, deixa eu só pedir um favorzão para o Tininho. Tininho, ó, eu me lembro que tinha passado um livro, mas eu não sei se eu acabei trazendo. Tu tem algum material que tu possa me enviar pela internet, pro Isoton? Só para eu. Pode me mandar? Claro, claro. Me manda, claro. Só para mim. Pô, faz muito tempo que a gente não fala sobre isso, não falava sobre isso, e só para eu relembrar de algumas coisas. Não, me é bom que a gente volta a fofocar, cara, trocar ideia, que a gente já também já tem um tempo, cara. Aí me dá e me manda, deixa eu dar uns dias para ler, depois a gente volta a conversar a respeito. Boa. E, claro, e outra coisa, uma coisa também que eu queria dizer, cara, para finalizar também, é que, veja, apesar de falar sobre o sistema do Isoton, veja, eu não trabalho só com o Isoton, né? E nem o Vitor trabalhava só com o Isoton. Trabalha com um monte de outras coisas. O Isoton é mais um meio que a gente utiliza para determinado tipo de período, digamos assim, às vezes, do próprio treinamento, entendeu? E... Então, eu trabalho com muitas outras coisas, não trabalho só com isso. Eu falei só sobre o Isoton porque o tema mesmo foi sobre o Isoton. E as experiências que nós temos tido com a aplicação desse sistema, e Itaiutuba, que também já há muito tempo usa, tem sido bastante, bastante positivo, sabe? Então... Cara, para aí, agora fiquei preocupado aqui. Recebi aqui uma... Pô! Uma foto do RML, que é o do Rafael, né? Dizendo que está tendo engajamento aqui no YouTube. E ele me mandou aqui uma mandou aqui para nós, não dá para ver. Está cheio de comentário aqui. Inclusive o Nick está aqui junto. Pô, cara, olha. Ah, o Nick treinou com o Celuyanov, cara. Eu não recebi nada aqui, gente. Agora fiquei preocupado. Poxa. A Tatiana, ela treinou com essa metodologia e com esse modelo, não só do Isoton, mas com outro modelo também, com esse modelo do Vitor. E uma das coisas que ele percebeu, veja, que ela também já estava num período mais longe da carreira dela, né? Já estava mais próximo do final da carreira dela. E não houve um aumento de rendimento. Mas uma coisa que ela percebeu foi a diminuição de lesões. Diminuição drástica de lesões que ela tinha.
Veja, nós estamos falando de uma pessoa que já fez competição europeia, entendeu? Sim, já, sim, já claro. Competiu nas competições europeias. O que o Nick passou foi mesmo isso. Teve uma diminuição drástica de lesões dela, sabe? Que assim, diz uma coisa, Tuba. Quem sabe a gente faz o seguinte. Quem sabe semana que vem é a Fátima. A gente pensa na semana seguinte voltar ao tema e o que tu acha? Vamos bater um papo e deixar o anúncio para essa gurizada aí, porque eu fico frustrado eles terem feito tanto comentário e a gente não conseguir ver. Pessoal, pessoal, é o seguinte, não recebi... Costumo sempre, quando nós temos a live no Instagram e aqui, quando o pessoal fala por aqui, eu recebo sempre, entra sempre a caixinha ali. Recebo sempre. Não recebi absolutamente nada. Então, para mim, ninguém falou nada. E agora o Rafael lá manda essa imagem aqui. Pô, cheio de comentário lá, cara. O pessoal falando... Pô, que chato, cara. Mas assim, deixa eu só explicar uma coisa assim, que eu acho que é importante. A gente está conversando sobre um método que foi apresentado por uma pessoa que não está nem mais entre nós. Né? Fica completamente complicado se a gente ficar aqui transparecendo de que a gente está criticando, que não está acreditando. Não, não é nada disso. Se nós fizermos uma outra live com o Isomar, eu acharia muito joia trazermos também o Stefano. Tá, vamos tentar fazer isso então, mas assim, ó, eu acho que não ficou. Então, estressando bem o que tu falaste agora, Ronei, a gente está falando sobre exercício físico, a gente não está criticando o método. Ninguém, de maneira alguma, eu não me sinto qualificado. Não me sinto numa posição para criticar algo que nós estamos conversando a respeito. Não. Mas nós abordamos questões fisiológicas, biológicas... Biomecânicas. E esse é o papel deste canal. A gente não tem que estar concordando e não necessariamente discordar. A gente está conversando a respeito. Poxa! E cada um colocando as ideias. O objetivo é ampliar a ideia. É qualificar a classe. A classe não, a profissão, as pessoas que trabalham com saúde. Essa é a intenção. E até dar a conhecer, né? Tem gente que nunca ouviu falar sequer nisso. Eu acho que seria super legal vocês tentarem entrar em contato com o Stefano. E uma vez que ele teve mais tempo com o São Leonor, e, de repente, trazer... Talvez ele tenha mais ponderações a fazer sobre o método. Sim, por favor. Tivemos muitas visualizações aqui. Bom, Negão, eu acho que... chateado agora, porque eu não consigo ver os comments. Não consigo ver. Não sei o que houve que não está me aparecendo. Bom, nós vamos avisar durante a semana que possivelmente a nossa próxima live, semana que vem, nós teremos tanto pelo YouTube, que é este canal, quanto pelo Instagram. Sim, vai voltar ao normal. Perfeito. Então, semana que vem a gente tem pelo Instagram também. E ali fica mais fácil a gente visualizar isso. Mas está tudo certo, Negão. Não te penitencia. Que chato isso. Tá certo que tu é o culpado por isso, Tuba. mas só um pouquinho, me diz uma coisa, eu não conheço essa plataforma que a gente está aqui, mas não seria suposto receber todos os comentários? Sim, eu recebo, quando o pessoal falava, quando entrava, estamos aqui, o som está bom, etc. Eu via, sempre entrava. E aí, ok, eu chamo. Tudo bem. E agora aqui, não... O cara, pelo que eu vi ali, pelo que o Rafael mandou, tá cheio de comentário. O Nick mandou um comentário, Tininho, não sei o quê. Parará. E não sei, né, onde é que eles estão. Então tá, gente. Acho o seguinte. Bom,
Sinto muito, pessoal. Deu, não sei o que aconteceu, que aqui eu não consigo encontrar esses chats. Talvez quando eu apagar, né, quando ficar gravado lá no YouTube, provavelmente apareça esses comentários todos, provavelmente sim. Agora aqui não estou conseguindo ver. Me desculpem, porque tiveram várias perguntas aqui. O que a gente pode fazer depois tentar... Enfim, tranquilo. Tu continua sem visualizar as perguntas, é isso? É, o comentário não estou conseguindo ver. Não sei o que está acontecendo. Mas tudo bem, a gente resolve. Pessoal, eu quero agradecer, então, um grande abraço para todos. Muito obrigado para quem ficou aí conosco até agora. Tivemos aí um bom número de pessoal. Eu estou vendo aqui no YouTube, isso eu consigo ver. E muito obrigado aos nossos convidados, Tininho, Ronei, pá, maravilha, muito obrigado mesmo. É só para engrandecer a nossa classe. E, maravilha, e aí, sim, a gente vai ver agora a possibilidade de voltar esse assunto de novo com o Stefano aqui, para ele tentar ajudar a clarificar um pouco mais, não é? Boa. Boa, beleza. Tranquilo, galera. Valeu, pessoal. Um grande abraço para todos. Grande Tininho. Abraço. Eu te envio. Abraço, gente. Tá bom, um abração. Me envia. Aquele abraço para todos. Tchau, gente. Eu tô parecendo um santo.